eu achei que eu ia acordar assim, tipo on fire, mas não acordei on fire, acordei off hoje. Eu preciso fazer um monte de coisa em casa, mas não fiz nada que eu gostaria de fazer. A única coisa que eu fiz que eu gostaria de fazer era sentar no meu sofá e escutar uma musiquinha. Essa foi a única coisa que eu fiz até agora. E preciso agir. Preciso, ó, agir, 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 agir. Vou começar a agir agora. Eu acho que é assim mesmo. Rolê. Gente, de vez em quando eu tenho uma preguiça de pensar. Meu Deus do céu. É fora da casa a preguiça. É só pensar, né? Mas é uma preguiça que não tem tamanho. Às vezes eu acho que não pensando funciona, mas não funciona, Beatriz. Foi. Foi, foi, foi. Ficou perfeito, limpinho. Ai, ai. Meu coração. Sem palavras para dizer qualquer coisa nesse momento. Ai, estou abaladinha, porque eu derrubei essa bebezinha no chão. Mas eu coloquei esse palo santo para ver se ele dá uma ajudada nos chakras dessa planta. Não sei se planta tem chakra, nem sei se isso vai funcionar. Mas vamos confiar, né, no poder da natureza. Tudo bem? Eu tenho orado com a doutora Alexandra. Eu acabei de chegar do dentista e tô conseguindo falar de boa. Eu nem levei anestesia hoje, nem nada do tipo. É porque eu fui fazer aquele processo, sabe, pra colocar aparelho. Olha, eu dando spoiler. Meu Deus, como que pode? Dando spoiler assim, de graça. E o dia tá sendo bem movimentado também hoje. Mais tarde eu vou pra uma pizzaria comemorar o aniversário de um amigo. E agora eu tô assistindo aqui um campeonato de surf. Eu não sei se vocês sabem que eu gosto de surf. E eu acompanho os atletas. Acompanho assim, né, na rede social e nos campeonatos que dá pra assistir na TV. Imagina ser coach? Nossa, eu ia gostar de ser coach. Ia ser legal, né? Não sei se eu seria uma boa coach. Você acha que você seria um bom coach? Hoje eu estou me sentindo tão bonita, sei lá por quê. Acho que foi porque eu bebi umas taças de sangria e aí tudo fica belo, né? Talvez seja isso.